Alexandrina, qual é a receita de hoje? É um escondidinho de batata que o filho do José me ensinou, esse escondidinho de batata. Escondidinho de batata com... um ovo frito. Um ovo frito. É, como a gente já almoçou, era na verdade uma dúzia de ovos. Só que como a gente já almoçou uma bela de uma canja, então a gente não tem mais barriga para tanta coisa. Aí a gente vai fazer só com quatro ovos. É, é. Ok. É ovo ou ovos? É ovos, assim. É ovos. Eles dizem que é ovos, mas se você falar ovo, todo mundo vai entender. Todo mundo vai entender. Mas, então você faz um purê de batata. Faz um purê de batata. E coloca e frita ovo. O ovo. Uhum. Aí põe uma camada de purê de batata embaixo, o ovo no meio, e depois cobre com um purê de batata em cima. E põe queijo e põe no forno pra derreter um pouco o queijo. Beleza. É, entendeu? Parece uma receita fácil, né? É fácil. Ok. É fácil e é barato. Não é barato? É, depende, né? O mais caro é o que, os ovos? A manteiga, eu acho. É. A manteiga. Não, é verdade, é. O mais caro é a manteiga. Eu devia ter comprado batata lavada, Alexandrina. É, né? Ia facilitar a sua vida, né? Não, é porque às vezes essa batata aqui é melhor do que a outra, sabe? Quando ela vem assim, ela é mais enxuta. Mas a Alexandrina não tem preguiça, ela põe pra cozinhar assim mesmo. Então, e nessa receita não tem tempero, assim, tipo não, cebola, não nada, tem, essas coisas? Não. Nada? Não. Vai o quê? Sal com alho? Sal com alho e só. E só? Só. Ah, mas é simples, então. É simples. Ok, agora então vamos tá pro nosso... Tá filmando, Chico? Tô filmando, tô filmando. Bom, nós vamos pros nossos comerciais até... É, até... Cozinhar batata. Cozinhar batata. Água fria aqui que o povo fica. Tem gente que não gosta de passar isso, mas é porque eu quero descascar logo. Ah, porque senão entorta a panela? Não, a dona Sinhá falava assim que não podia porque estopora a batata. Coisa de, ah, é? É, coisa de cabeça de velho. O que, que é estoporar? Diz que é uma doença, é tipo assim, fica roxa, sabe? Muda a cor? Ah, o povo, isso é coisa de antigo, de antigamente. Coisa de antigo não vale hoje, né? É, não vale. Coisa dos antigos não tem muita coisa? Os antigos não tem muita coisa? Eu já acho que dos antigos tem muita coisa que vale, viu, Alexandre? Não, tem coisas que vale. Com ovo também eu faço assim. Mas sabe o que você podia fazer? Ah. Enquanto essa batata esfria, você podia fritar os ovos agora, né? Aí depois... É, mas é que eu quero fazer o purê primeiro. Por quê? Vai tudo pro forno igual? Vai. É mesmo, né, Chico? É, dona Alexandrina. Tem hora que o assistente povo... funciona, né? É, não, mas o povo fala assim. Chico, dá muita opinião. Mas tem hora que a cabeça da Alexandrina precisa, assim, dos empurrão também, viu, gente? Obrigado, Alexandrina. Não, por isso que eu não... Ela, como que você aguenta, Alexandrina? Eu disse, não, o Chico é de boa. Ele tá, eu já acostumei com as opiniões dele, não tem problema. Entra pro ouvido e sai pro outro. É, entra no ouvido e sai pro outro. Mas a cabeça da gente também precisa, assim, de... Sabe, assim... Uma palavra amiga. Uma palavra amiga. É, que não seja com xingo. É. Mas o povo acha que... Eu nunca te xinguei, né, Alexandre? Não, você... Se você me xingar, você tá ferrado. Que medo! Deus que me livre de xingar esse, nem no sonho, Alexandre. Nem no sonho. A sua palavra é igual um dardo flamejante. Bom, mas eu dei o palpite, você nem vai mudar, né? Nem você vai continuar. Mudar, porque eu já tô continuando de cascar batata. Foi a mesma coisa que nada, né? Que nada, eu já tô com a mão na massa, então vamos. Vamos amassar do lado. Vamos amassar aqui. Ai, ai, eu tô...
No olho. Tá chorando? Não, acho que foi a fumaça da batata que entrou, tá ardendo meu olho. Eu acho que essa fumaça, ó, esse fogão de lenha, primeiro foi a goiabeira que tava verde, que tava lá fazendo. Agora jogaram o osso. E aí o... Agora, tá sentindo o cheiro de crematório? Então, De crematório. De crematório, nossa. Tá cheio de crematório. Quando queima os mortos, fica assim. É. Querendo gostar, que eles credem. Eu nunca quero ser cremada. Não? Eu não. Mas eu já quero. Eu quero virar adubo logo. Não credo. Quero, não quero ficar naquele caixão de plástico ali, os bichos comendo eu devagar, assim. Mas não é plástico, é de madeira. Ah, mas... Ó, eu fui no negócio do meu pai lá, pra escolher caixão, só tinha de plástico, umas coisas horrorosas. Mas existe caixão de plástico? Eu falei, aquilo e um saco é a mesma coisa. Existe? Existe? Imitando madeira, né? Sei. Mas é de plástico. Mas eu não sabia que existia caixão de plástico. Existe, eu vi quando... Porque eu já fui em muitas funerárias e não tinha caixão de plástico. É que talvez você nem reparou, mas era de plástico. Eu detestava passar perto, porque eu tinha medo. Ah, no tempo que você ia, de repente, ainda era de madeira. É, mas... era de madeira. Agora é de plástico. Credo. Mais você... barato. Ah, eu não quero. Então eu só fico bem rica pra comprar um de madeira. Não. O que eu tiver tudo de dinheiro vai ser do meu caixão. Mas eu tô falando, não quero. Gente, como é que nós caímos nesse negócio? Ah, o crematório, né? É. Jogaram. Eu não quero um caixão de plástico. Mas é normal. Credo, você é muito pobre. Ai, ai. E se me põe em caixão de plástico, quando eu estiver lá dentro, eu venho puxar a orelha de quem me impôs. Ah, é? É. Nossa. Então, ó, que escutem as pessoas que vão enterrar que... Alexandre. Eu não... Se vocês querem ter um sono tranquilo, olha, caixão de madeira de nela. Madeira bem envernizado. Bem envernizado. Uma tampa de vidro. Ah, de vidro? É bem chique. Não quero caixão de couro. Então você vai ter que estar bem maquiadinha, bonitinha. É. Gente, um papo desse. Ai, gente, isso aí não tem receita. Não, isso fica uma receita, né? Olha a conversa. Olha a conversa. Vou jogar isso aqui que é pra dar pra Peppa. Ah, isso é pra Peppa? Ah, a Peppa come carne, é, carne não, é batata. Eu fiz burrada, eu joguei água fora. Por quê? Ela gosta também? A água também é bom. É saudável, né? Tem... É, eu fiz burrada. É que a Alexandrina sempre vai. Ela é. Ela, a Alexandrina não. A Alexandrina não é perfeita. Não é. Aqui de perfeita não tem nada. Deixa que eu pôr isso aqui. De prefeito não tem aí nada. É toda doida mesmo. Agora eu vou amassar a batata. Amassar a batata para fazer o purê. É. O purê você vai temperar ou é só a batata? Não, eu vou temperar. Ah, ninguém merece com... purê sem temperar. Ah, é? Por isso que você pediu o leite e a manteiga? Não, ninguém merece purê sem temperar, não. Gente, eu tenho que... tomar vergonha e comprar um negócio desse. Esse aí é aquele quebrado ainda? Não. Ainda é um amassado. Mas não é aquele que sai, né? No meio. É esse mesmo. Aff, Alexandrina. Que tem que chamar o Valdomiro pra arrumar no meio do caminho? Não, mas acho que ele não vai precisar arrumar, não. Porque a batata tá mole hoje, é, né? A batata tá mole, mas esse ainda é aquele quebrado mesmo. A mulher arrumou casa própria, mas o amassador de batata dela... Não arrumei. É de menos de R$1,99. Não, é porque isso aqui, menino, tem lugar que ele é muito caro. Mas tem que comprar um caro, que deve ser bom, né, Alexandrina? É. Que não quebra. Tem razão. Você foi comprar o baratinho. Oi, tá bem? Isso aí é do tempo de seu Pedro ainda, não? É. Alexandrina, não é por nada, não, mas... Fica só com a foto do seu Pedro, viu? Tá ali. Tá ali? A foto do seu Pedro tá ali. Não, não pode ficar só com a foto. Você tinha as lembranças muito boas. Não, a lembrança boa você pode ficar, mas eu tô falando coisa material. Coisa material, né? É. Não, se bem que tem muita coisa boa aqui dele, né? Tem o banquinho. Tem muita coisa. Tem a geladeira, boa. Tem o fogão. Nossa! O fogão, eu só não joguei fora outro dia porque foi seu filho que me deu. O que aconteceu com o seu fogão? Não, eu vou contar. Não, é melhor não, né? Não. Nós já estamos falando de morte no meio da não. Receita. Se a gente for falar isso, o povo muda de vídeo.
Aí, povo, faz de conta que a gente não falou nada. É, faz de conta que vocês são surdos. Estamos espremendo batata pra receita, só. É, só. Ô, Alexandrina, você faz diferença de batata? Porque diz que tem batata que é boa pra isso, batata que é pra aquilo, pra fritar. Eu não. Você não sabe, né? Eu, pra mim, deu certo, eu ponho qualquer uma batata. Deu Mas certo. Você sabe que tem uma batata rosinha, né? Então, diz que é boa pra fritar, essa? É, aquela. Mas eu não tenho nada a ver com isso, não. Eu vou que o dinheiro der pra comprar. Porque, ah, entendi. Entendeu? Essa é a boa, né? Essa é a boa, porque aquela rosinha, ela é mais cara. É mais cara. Essa daqui é mais barata. Aquela que eu lavei. Não, eu comprei um, não era mais barata, não. Não? Então, tinha uma mais barata que essa. Que a suja é mais barata. Ah, é? É. Mas não era, não. Então, eles venderam, eles iam enrolar. Quem vendeu, porque olha, quando é batata lavada, ela é mais cara. Ela é mais cara. É isso. E essa daqui é a mais barata, porque ela tá suja. É, mas não foi, não. Então, o povo olha pra você, vê que cara. Não, mas era supermercado, Alexandrina. Ah, é supermercado? Mas sabe o que é? Essa era grande e suja. Uh-huh. A que era mais barata, era pequena e lavada. Ah, é? É, mas eu falei, eu tô com dó da Alexandrina descascar. Então eu vou levar grande. Ah, por isso que eu comprei a mais cara. Não, mas batata tá muito caro. Batata, tomate, cebola, virou ouro. É. Nossa, tá louco. Por isso que eu tô, quando você não traz, eu tô fazendo as receitas mais baratas. Alexandre. Não, é sério. É. Ok, agora o purê da Alexandre. Agora o purê. Você vai jogar manteiga e leite aí dentro? Manteiga e leite. Manteiga que o Chico trouxe. Cadê ela? Manteiga de verdade. Manteiga de verdade, gente. Uou. Só o Chico que traz essa manteiga. Eu peguei essa manteiga porque era de Minas. E como eu estou voltando de Minas, eu acho que tudo que é coisa de... Ah, essa manteiga veio de Minas? É, não, é a marca dela é mineira. Escuta, eu não vi você botando sal aí, fia. Vai. Não, eu vou ver porque a manteiga já tem sal, entendeu? Você tá querendo botar pouco sal pra agradar o patrão? Sal pra casa do patrão que não pode comer sal. Não é que não pode. Ele não quer comer sal. Não, tá sem sal. Assim. Tá sem sal. Tá vendo? Tá sem sal, mas o gostinho da manteiga. É bom, né? Eu achei que essa manteiga ia ser boa. Manteiga é manteiga. Mas também sem sal não é bom, não, olha. Ok, um tanto de sal. É. Meia colher de sobremesa de sal. É. Agora que vai ficar gostoso. Eu vou estar pondo mais um pouco de manteiga. Você sabe o que fica gostoso em purê, Alexandrina? Uh-huh. É, manteiga pode caprichar. Diga. Noz moscada em purê, você já botou? Eu nunca coloquei. Nunca? Não. Eu às vezes coloco. Sério? É gostoso. Você sabe aquela que raspa? Sei. Eu não tenho noz. Não, mas não precisa pôr noz, eu tô falando. É que eu não tenho. É muito difícil eu ter noz moscada. Ai, manteiguinha, ó. Nossa. Prontinho? Prontinho. Agora eu vou cortar o tomate, viu? Ah, vai tomate? Eu vou, não vou pôr pimentão, eu posso mudar a receita, eu vou pôr tomate. Ah, então, é opcional, então. É. Pode botar ou pimentão, ou tomate, ou nenhum dos dois. Ou nenhum dos dois, mas o tomate ele vai ficar, porque eu vou fazer tipo assim, vou passar o tomate numa manteiga, um pouco de manteiga. Ele ficar aqui com o molho que eu vou pôr assim em cima, entendeu? Entendi. Você vai ver como que é. Se você não estiver entendendo, daí você vai ver como que é. É, eu já entendi como é. Sim. Você vai dar uma pequena refogada com manteiga, né? É. O tomate tá muito caro também, tá? Custou R$7 o quilo. Tá caro, né? Tá. Outro, no tenda, já lavei isso daqui. Ó. Lavar demais acaba. Não pode acabar, não, porque tá caro. Pode acabar antes de a gente fazer a receita. Antes da gente fazer a receita, não, porque tá muito caro. Deixa eu lavar. Vai que o rato passou aí, né?
Ou a barata. Não, barata. Ou a formiga. Ou a formiga. Mas, ai, essa de rato cruz grande. Ó, você tá vendo aqui? Você tá filmando? Tô filmando. Bom, agora a manteiga derretida para dar eu uma vou pôr o tomate aqui. Pequena refogada no tomate. É. Zulu, sai de perto. O Zulu tá querendo... Você tá querendo comida, né, Zulu? Mas não tá na hora ainda, não. Não, é que ele... O Zulu essa semana passou mal. Tá, já pus aqui, ó. Ok. Tô vendo. Você tá filmando? Tô filmando. Aqui vai cozinhando enquanto... Aqui ele vai cozinhando enquanto eu faço as outras coisas aqui. As outras coisas vou... é fritar o ovo, não é? É. Eu vou aproveitar... Deixa eu pegar a frigideira aqui. O ovo frito é ovo frito normal? Oi? O ovo frito é ovo frito normal? É, mas tem que deixar aquela, ele molinho e com aquela pelezinha morena. Sabe? A pele morena, eu não sei o que é. Ovo com pele morena, eu não conheço. Você vai ver. Conheço gente com pele morena. É. Não, quando ele fica um pouco queimadinho, Chico. Ah, tá. Você entendeu? Então ele queima embaixo, mas em cima tá meio cru ainda. Meio tá molinho, é. Aqui, deixa eu ver. Delícia. Você adora manteiga, né? Uhum. Eu comi essa aí pura. Olha. O bicho é doido. Comi isso aqui puro assim, ó. Eu tava fazendo a batendo a manteiga e comendo. Isso é pra fritar o ovo, né? É. A gente, na dona tinha, a gente comia manteiga mesmo. Deixa eu achar a travessa. Tá aqui. Tô achando grande ela. Tá grande? Tô achando. Não, não sei não. Talvez não seja. Tá bom. 4 ovos? Não, dá certo. Aqui, ó, 2 e aqui 2 do lado. Então tá. Tá vendo que eu tô medindo? Tô vendo. Eu tô vendo se tá medindo, quero ver se vai caber. Não, mas vai, ó. Aqui 1 ovo, aqui 4. Ok. Certo? Deixa eu ver se eu tenho orégano pra pôr no tomate. Ah, fica bom, né? Achei. Você guarda orégano aberto vai assim? Hã? Você guarda? Não, aberto? Ela tem um feche aqui, ó. Ah. Tá vendo, Chico? Tô vendo. Ah, porque senão perde o sabor. É. Né? Mas ela tem um lacre aqui. Vamos fazer propaganda. Olha aqui, ó. Olha aí, ó. Tá vendo como que é? Ah, bom, agora é sim. Olha, quando eu mato a cobra, eu mostro o pau. Ai, peraí, essa menina é triste. Não, precisa pôr sal também. Agora eu vou quebrar os ovos. Vai fritar um de cada vez? Um de cada vez, mas para isso eu tenho que pôr o purê já embaixo aqui. Ah, tá. Por isso que você já foi pegar a forma. Aqui uma camada fininha. Nem precisa untar aí, né? Você já botou... Botou bastante manteiga embaixo. É, porque passei bastante manteiga embaixo. Eu não sei se eu vou conseguir comer isso não, Alexandre, que eu tô com o almoço na barriga ainda. Sério, Chico? Mas você pode levar. Posso. Por isso que eu já trouxe o Tupperware. Tá vendo? Eita, que ovo bonito. Tá bonito esse ovo? Muito bonito. Olha. É. Deixa eu... Bom, agora fritar os ovos. É, deixa esquentar ali. Muito bonito esse ovo, né? Ovo frito na manteiga é outra coisa, né? Não é? É muito mais gostoso. É. O baiano come muito ovo assim na manteiga, sabia? É? É. Manteiga de garrafa. Manteiga de garrafa, é. Thank you.
Beleza pura. Que bonito. Forno nele. Forno nele. Tô empapando. Alexandrina, quanto tempo? Até derreter o queijo. Bom, gente. Legal. É. Alexandrina! Oi, gente! Não tá pronto esse negócio daqui aí? Daqui a pouco. Mas como? Eu vou pôr um pano aqui pra eu com ele pra não pôr. Mas não é possível que não tá pronto. Já ficou mais de meia hora nesse forno já? Aí. Já? Já. Nossa, Chica. Hoje a gente regaça de comer. Como olha, sempre, a gente vai, né, comer pelo dia que o Chico ficou lá em Minas. É. Nossa, Chico, depois você traz um coisa desse... Essa carruagem que você fez lá em Minas, que eu quero assistir. Da carruagem, né? É. Carruagem. Carro de boi, carro, Alexandre. De boi. Eu trago. Eu vou trazer tudo no pendrive pra você colocar, tá? Tá? Nossa, vai ser da hora. Vou botar tudo no pendrive pra você. Vai ser da hora. Tá pronto, Alexandrina? Vamos ver. Tá. Olha, Alexandrina, olha aí. Menina prendada essa menina, viu? Valdomir. Isso, ajuda ela, Valdomir, que esse forno é muito valioso. Eu sei, Valdomir. Pode desligá-lo? Pode. Olha. Haja barriga. Deixa eu desligar aqui. Agora. Muito bem, Alexandre. Bom, gente, será que alguém tá com fome, não? Eu vou comer? Olha, porque é engraçado, né? Na hora que sair o negócio, todo mundo vai pra cozinha. Eu só vou experimentar porque me dá um 10 pra Alexandrina. Porque você já sabe que tá bom. É, tá bom. Mas porque se eu não experimentar, você já falou que não experimentou. É. Eu acho que não ficou bom, não. Mal sabe que eu já tô cheio de canja aqui. Não, mas esse daqui é... Vamos dar uma canja pra ela, vamos comer, vai. Vamos dar uma canja, vamos comer, vai. Aqui é o prato do Chico? Não, não. Eu não gosto de prato de plástico, Alexandre. Por favor, não. Olha, o Chico não gosta. Plástico não. Tem sal, né? Ah? É, isso também não, é sem sal, gente. Vocês já vão no saleiro ali, porque está sem sal. Só o sal da batata. Não, mas você não vai estranhar, Valdomiro. Você vai ver. Você vai comer e não vai estranhar. Não, é. O Paulinho vai. Ah, não, mas eu tô, né? Aí, tá vendo? Tá o negócio. Deixa eu explicar a situação. Você já está acostumado então. Sem sal. Não, porque isso aqui tem bastante o quê? Mussarela, né? Não. É queijo de parmesão. Queijo de parmesão, exatamente. Então aí você pode esquecer do sal. Que automaticamente você já sente o sal. Agora no caso da canja, de bem notinha, né? Vamos ver. Vamos ver. Tarantã. Aqui, vamos ver onde é que tá o ovo. Que aqui é escondidinho de ovo. Se o ovo não sair. Será aqui, que você vai conseguir achar o ovo aí escondido? Cadê o ovo? Não é Páscoa, mas o ovo está escondido. Olha, o ovo tá aqui dentro, gente. Nossa, mas olha a Alexandrina exagerada. Pra quem é isso, Alexandrina? Quem vai conseguir comer tudo isso? Chico. Quem que vai comer agora? Ó, oh, o meu ovo ficou aqui a melhor parte, eu vou pegar. Ah, o seu, esse? É. Ó, oh, esse que é legal, né? Tem visita em casa, ela pega o primeiro prato pra ela. A visita vem pegar. Visita, vai de serviço, senão você não vai comer. Então, aonde tá o ovo aqui? Fala aí. Ah, o Paulinho de novo. O ovo tá escondido. O ovo tá escondido. O ovo escondidinho que essa pessoa que tá pra gente achar ele. Tá escondido. Aqui tá o ovo. Essa fila aqui tá o ovo. Essa fila. Aqui tá o ovo. A Paulinha ataca pelo meio. Aqui no meio tem ovo e aqui dos lados, tu... aqui tem ovo. Ela falou tudo ao contrário. Pra ninguém achar ovo. Mas tá de ovo, não. Eu acho que você fosse... O nome sorte... desse aqui é escondidinho, então de você ovo. Tá procurando, né? É, tem que sair procurando, não, mas exatamente. Você... Mas se você cortar aqui, você vai achar... escondidinho. É. Aqui, se você cortar aqui, ó, você vai achar dois ovos, um aqui e outro aqui. Ah, vou falar, tem ovo pra todo canto. Tem o que não tem é gema, porque a gema, ela tá no lugar certo. Olha, vai com... corta ele assim. E daí você vê. Não vai ficar ganhado, não. Mas esse é muito grande. Não, não fica ganhado, não. Vamos sentar. Não, mas é muito grande. Vamos sentar? Olha, que saiu assim. Menino, tá? Ô, Valdomir, faz um favor pra mim. Não falo de boca cheia. Ela não tem nem comer. Põe um pouquinho pra mim. Claro, Chico. Mas aí é pra ir esfriando já. Ó, o prato tá ali, ó. Você fala com ovo ou sem ovo? Não, se você conseguir achar, bota ovo. Eu senão... vou achar um ovo aqui, que ver. Esse cantinho aí tá bom. Um queimadinho. Pra mim o bom é ficar queimadinho. É, Chico? É. Aí o meu acabou saindo do ovo aqui, hein? Bom. Fala aí, Paulinho. Vai estar uma delícia. Presta ou não presta? Como diz a Alexandrina, tá uma delícia. Faça sua casa, você vai adorar.
Ele pegou. Ele aprendeu direitinho. Gente, olha. É um pratinho. Gostou, Alexandre? Um jantarzinho leve de boa noite. Jantarzinho leve. É. Só um pratinho. Bom, então, a canja já era, né? Uhum. Agora a canja pula ela. Congela ela. Congela a canja. Ah, a canja foi de manhã, agora já é a janta. De manhã? É. Gente, com arroz. Vocês não querem com arroz? Não. Não, arroz é da Pepa, Alexandre. Não vai roubar o arroz da Pepa. Não, mas isso aqui com arroz fica delícia. Arroz é da receita do Baldomiro. Do Baldomiro. Não, a Pepa não vai participar daquela santa ceia lá, não. Deixa eu esfriar. Com amor. Deixa eu esfriar, né, Rodolfo? Ah, isso vai fazer mal pros dentinhos. A nossa, língua. Isso aqui com arroz é uma delícia. Nossa, não, é sim, com arroz é. É. Mas não é agora, não. Alexandre, eu tô estranhando que você tá comendo sem feijão, sem farinha. Não. Você tá diferente, alguma coisa tá acontecendo aí. Se você comesse um ovo frito e uma batata amassada, é uma coisa. Agora isso aqui isso é diferente. Ah, não, no forno com queijo assim, é outra coisa. Bom, alguém vai dar nota aí? Não. Dá pra lembrar. Fala pra lembrar. Dentro do pano com a boca feia. Ah, é, nota 10 aqui é pequena, né? Pra tudo, não vi. Nota 10 é 11. É 11. É 11. Ah. Não, só pra Alexandria. Tá muito gostoso. É gostoso. Puxa. Ó, levou uma nota 20 hoje, né? De hoje, tem que ser assim, frito o ovo, né? Tem que ser frito. Acho é que tem que ser frito, ele é frito. Né? Ele é frito. É na manteiga. Aqui é tudo na manteiga. Eu que o Alexandre não levou uma... Não precisa pôr sal em nada. Ah, só um pouquinho. Só mais no purê. Não precisa pôr muito sal. Porque o requeijão... Tem sal. Já tem, sal. A manteiga já tem sal. E a vida tem sal. E a vida tem sal. E a vida tem doce. Uhum. A vida tem sal. É a gente que tem que doçar ela. Viu? Uhum. Eu senti que você é bom de prato, mas aí não. Vai ter gente do outro lado fazer o Paulinho lá. Ah? Isso, olha lá. Olha, tá até derramando. Que jeito. Vai batalhando pra caramba lá embaixo, arrumando aquela cerca lá, hein? Vamos aí. Você derrama a cerca? Olha lá, o Paulinho soa debaixo da linguinha. Descarregamos o telho, né? Que os negócios tudo lá. Nossa senhora. Sério? Aonde que eu não vi nada? Tá lá embaixo. Você não viu que você tava cozinhando aqui? Não. Olha o brinco. Opa, olha a Paulinha. E aqui, fazendo aqui a receita. Cara, eu vou dormir lá e tava trabalhando lá. Esse folhinho de batata. Com tá ovo. Bom, né? Batata, ovo e queijo rápido. Parmesão, né? Uhum. Parmesão. Nota 10, tá? Nota 10? Pô, ficou. Obrigado. Faça na sua casa. Vocês vão. Ah, dou. Faça, moço. Agora só falta eu comer. Não, termina aí. Peraí, Chico. Alexandrina, filma eu? Filmo. Ok. Belezinha. Vamos lá. Ula. Nossa. Gente, hoje escondidinho de ovo. Eu pedi pro Valdomiro me servir. Vamos ver se ele conseguiu achar o ovo aqui. Eu acho que não. Eu acho que o Valdomiro. Só meio batata, Valdomiro. Valdomiro, você não achou o ovo? Não, mas eu não quero, não. Tá bom. Não quero ovo, não. Um bom pedacinho do ovo. Pega o prato, Paulinho. Põe mais. Já tá bom. Um pedacinho do ovo, Chico. Não, mas eu não quero, porque eu não vou aguentar comer nem isso aqui, não, cara. Mas você tem que esquentar o ovinho. O ovinho com manteiga, Chico? Você essa manteiga de verdade. Nossa, come, Chico. Chico, eu aprendi a filmar. Tem gosto de ovo na manteiga. É. Muito bom. Alexandrina, nota 10. Nota 10 para quem mandou essa receita. Muito obrigado, Ricardo, né? É, Ricardo. Muito legal, cara. E fácil e barato. É, não fácil, tem muita... eu não sei se é muito fácil, não, viu? Tem que fazer, esquentar a batata, depois fazer o purê, fritar cada ovo. Eu ia esperar meia hora no forno. Se não tiver uma Alexandrina em casa, não sei se é muito fácil não, né? Eu, pá. Não é. Gente, tá muito bom. Pode fazer em casa. Tá aprovada. Oh. Gente, ó, o Valdomiro me serviu. E eu já tinha comido a canja que ele fez no outro vídeo. Então eu não consegui comer tudo. Tudo bem? O importante é que ficou gostoso. Não, ficou maravilhoso, gente, mas não dá. Nós comemos uma outra, faz duas horas. Vai comer isso aqui? Não dá, pra mim não cabe. O Chico tem um buchinho pequeno, gente.
Não é que nem a Alexandrina. Aqui, ó. Aí, olha. Tá bastante quêntico. Aí, olha aí. O que é isso? Lá dentro é assim, ó. Você sabe que... Vamos dar abraço? Vamos. Vamos, gente, pros abraços. Abraço, um abraço. Vamos lá? Gente, depois de dois almoços, vocês viram um só nesse vídeo, que foi o escondidinho de ovo, mas a gente já tinha comido a canja do Valdomiro. Uhum. Nós estamos mais que satisfeitos. Mais do que satisfeitos, mais do que almoçado, mais do que jantado. Quase dormindo, né? Gente, tá uma delícia esse escondidinho. Obrigado, Ricardo, que mandou a receita pra gente. Obrigado. Ficou muito legal. Obrigado, Flávio, também. É, então, é um detalhe, né? É. O ovo tem que queimar debaixo e ficar um pouquinho... E ficar um pouquinho mole em cima. Porque eu acho que isso dá um sabor diferente, é, né? É. Agora, eu não sei como que ele frito passou pra vocês. Foi na manteiga? Era na manteiga? Foi na manteiga, é. Então, ó, ficou muito bom. Ovo na manteiga é outra coisa, é, gente. É, manteiga mesmo, não é margarina. Manteiga de verdade, não é margarina. Tá certo. Ah. Gente, então vamos... Deixa eu falar aqui. Você quer falar alguma coisa? Não, eu vou falar do Flávio. Ô, Flávio, obrigado pela receita, tá? Tá aí a receita. Eu não sei se saiu 100% aquilo que você falou. Sei que foi aprovado pelo Chico, Alexandrina e o nosso amigo Paulinho também, que apareceu no vídeo passado. Obrigado, valeu. Gente, os abraços do Chico Abelha. Mas eu quero dar um recado antes assim, olha, gente, eu não estou conseguindo responder as mensagens, né? Eu já falei isso outras vezes, mas eu tenho que falar de novo. Então, às vezes, se eu demorar para responder, é porque eu não consigo dar conta. E agora que eu estou viajando muito, e agora que nós vamos viajar para a Bahia... Também, se Deus quiser. Vai ser pior ainda, gente. Então, assim, olha, vocês quando mandarem mensagem para mim, por favor, mande texto ou e-mail. E no WhatsApp, não manda mensagem de áudio, porque demora para eu escutar e aí é complicado, tá bom? Se vocês querem ser lidos, se vocês querem que eu leia, veja o recado, então manda mensagem de texto, beleza? Beleza? Ok, abraço. Vamos lá. Terezinha do Tatuapé em São Paulo, que acabou de ligar para Alexandrina. Um abraço. Terezinha. Elaine, Geni e Felipe de Capão Bonito. Um abraço. Rita de Poços de Caldas, Minas Gerais. Um abraço. Celina e Miguel de Tupaciguara, Minas Gerais. Um abraço. Luzia e Márcia de Santos, São Paulo. Um abraço. Anori, Sônia Regina de Ribeirão Preto, São Paulo. Abraço. Eu achei que já estava. Abraço. Hanna e Marco Antônio dos Estados Unidos. Um abraço. Jane Reiko e família de Registro, São Paulo. Um abraço. Abigail Ferreira de Mauá, São Paulo. Um abraço. Cleonice Silva de Turmalina, São Paulo. Um abraço. Ian, Luan, Vanessa, Juscelino e Juscelia de Camaçari, Bahia, e da Europa também. Uma parte é da Europa, outra parte é na Bahia. Chiquem. Abraço. Ivete Fracasso Martins, de Peruíbe, litoral sul de São Paulo. Um abraço. Cristina, de Nova Iguaçu, Rio de Janeiro. Um abraço. Socorro, de Pataxó, Rio Grande do Norte. Um abraço. Arthur, de Curvelo, Minas Gerais. Um abraço. Marcos, Lindilene. Lislene e Remijo. Não, Lislene de Remijo, na Paraíba. O nome da cidade é Remijo mesmo. Remijo? Né? Ele falou pra mim que não é sacanagem. O nome da cidade é esse. Não posso fazer nada. Remijo. Remijo, eu sei, mas Remijo. Ele falou assim. Diferente. Ele me contou uma história, não sei se eu vou contar aqui. Tinha um bêbado fazendo mijando no poste, não sei o que lá. Aí veio o delegado e falou assim: você não pode mijar aí. Falou assim: eu posso sim, eu remijo. Aí ficou a cidade Remijo. É, ficou Remijo. Foi isso que ele me contou. Um abraço. Então um abraço pra cidade do Remijo. Vou lembrar sempre do Remijo. Luiz Carlos de Búzios, Rio de Janeiro. Um abraço. Jusene de Rio de Janeiro. Não, de Janeiro. Sene de Janeiro? Eu esqueci. Acho que eu não escrevi errado, viu? Jusene de Janeiro, Presidente Prudente, São Paulo. Um abraço.
Maurício e Paula de São Sebastião, no Rio Verde, Minas Gerais. Um abraço. Que eles me hospedaram lá em São Sebastião. Obrigado, Maurício e Paula. E o nosso amigo que vai estar lá, vindos para Alexandrina aqui, o Paulinho e a Rose, e o casal de gêmeos que ele tem, que eu esqueci o nome. Kelvin e James. É isso? Kelvin e James. Ele me assoprou lá de longe. Obrigado. Um abraço pra todos, pra todo mundo. Pra toda a sua família. Que Deus abençoe pra vocês. Se sinta abraçado. É. Um abraço. Até a próxima, gente. Depois tem mais. Sempre tem mais. Tanta gente que estiver vivo, tá valendo. Betânia, Bernardo, meu filho maravilhoso. Um abraço. As filhas da Alexandrina, um abraço. Minha família, um abraço. Chico Abelho, um abraço. Um abraço, Adriana, um abraço. Ana Padovani, um abraço. Nossa, Ana Padovani. A Lúcia de Cornópolis. Teresa Silva de Portugal. Ah, Teresa. A Sônia de Salvador. Um abraço. A Maria dos Estados Unidos, um abraço. Olha, Maria. E o Alex, que vai completou 18 anos hoje, né? Hoje. Um abraço pra ele também. Alex. Maria. Beijo no coração. Parabéns pra você. Vocês dois, dá um abraço. Um abraço pra Alexandrina.